E aí, BF, beleza, mano? Tranquilo? Como é que você tá, meu parceiro? Tranquilo de boa? Mexendo nessa parada, umas paradinhas aqui. Calma aí, deixa eu tirar uma parada aqui antes. Tô tranquilo, mano. Tranquilo, esse dia só não fiz live. Esses dias aí não fiz live não, porque eu, tipo, segunda e terça eu tava doente. Que ela tá meio doentada aí. Vou fazer live ontem, a internet também tava ruim, não deu pra fazer, mas graças a Deus tô melhor. Tô de boa aí, graças a Deus, mano. Tudo na paz. Cadê a parada aqui, velho? Como é que tira essa. Espera que saia. De boa, mano. Tudo tranquilinho. É, mano. Bagulho é doideira. Ficar doente é ruim pra caraca, velho. Tu é doido. É que aconteceu? Travou o jogo? Ah, tá. E aí, Natália? Tô trabalhando, tô no trabalho ainda. Tá de boa, Natália, tranquilo? Vou ficar ouvindo, tá bom. Tirei esse bagulho do meio da tela, toda vez esqueço. Há muito tempo, uma menina saiu com a mãe atrás de frutas para o pai que estava trabalhando. Mas a floresta as recebeu com silêncio frio e sombrio, e arbustos vazios. What the fuck? O que que tá acontecendo aqui, mano? Doidou, foi Determinada a porra. encontrar. Caralho, vou ter que pular o bagulho mesmo, mano? Oxi! Tá doido, jogo? Frutas, a pestinha saiu de perto da mãe e desapareceu entre as árvores. Os chamados da mãe logo ficaram para trás enquanto a menina corria sobre videiras, sob galhos, floresta adentro. Ao se sentir observada por olhos estranhos, a garota se lembrou das histórias de terror que a mãe contava de noite e sua garganta ficou seca. E o Lorde dos Morcegos apareceu. Ele a recebeu com afeto e mordeu a Rapaz, essa própria mina tem o um asa. pescoço Venha, fino. criança, sacie sua É. sede, disse ele. Então ela bebeu o sangue viscoso e escuro e sorriu de alegria. Ao passar por um cemitério, nuvens carregadas O áudio tá de fecharam boa aí, o o áudio do céu e o ar jogo. ficou Tá muito tranquilo aí pra frio. vocês. A garota tremia muito de frio. Então, um tecelão das trevas apareceu, estalou os dedos e da névoa criou um belo vestido. Venha, criança, aqueça-se, insistiu ele. E ela se vestiu e sorriu Tá de tudo perfeito, alegria. vai. Valeu, BF. Talvez não sei se o áudio do jogo tá Buracos baixo, profundos né? e Que às tenebrosos vezes se fica passavam. baixo, né? Num conveniente barco a Valeu caminho aí, de nós estamos casa. junto. Mas a fome se apossou dela e ela se entristeceu. Então o Vamos ver peixe-rei como é que eu vou apareceu e sair desse jogo, ofereceu porque já ela tem um uma das tempo que eu não suas jogo esse Resident Evil narinas. aqui Venha, e esse criança, Resident Evil coma o Village aqui quanto mesmo. quiser. E a Já tem um garota tempo, hein? comeu e sorriu Eu alegre joguei mais mais os uma outros. vez. Continuando, ela logo chegou ao coração sombrio da floresta. Um corcel de aço surgiu com um belo adorno de ouro. E a criatura nada disse quando a garota se aproximou e pegou o que ela achou ser outro presente. O E cavalo ficou deu irritado e ruim. chamou os outros monstros. O terror encheu o coração da garota quando uma névoa YouTube encobriu Rádio as zerou. feras. Zerei nada, pô. De repente, uma bruxa apareceu. Má, porém magnífica. Eu tenho que fazer uma live só, tipo, começar só ele, tá ligado? Pra ir do começo ao fim, entendeu? Presentes nós demos e mais você quis, disse ele. Eu vou Então mais fazer nós uma live queremos. só dele, só do YouTube Rádio Para 2013. você, Que aí é melhor, pô, a garota fica mais nada mais do que tranquilo. um espelho. Ela dormiu. Qual é a dessa história sinistra? Ela só tem 6 meses. A vendedora disse que era uma história tradicional.
da região. Village of Shades. A Rose nem ligou. Isso é porque ela não entende. Graças a Deus. Nos mudamos para ela não precisar passar por isso, lembra? Eu não tenho problema de memória. Isso é só paranoia sua. Não é. Deixa. Desculpa. Mas não é paranoia. É só cautela. Então, pode levar com cautela a sua filha para a cama. Vou terminar o jantar. Tudo bem, Rose. Sua mãe não quer se lembrar. Não quer se lembrar de uma pegada que já... Já passou, né, mano? Você disse enfim, coisa? Vamos lá. Nada. Vou pôr ela pra dormir. Na verdade, era pra me jogar o Resident Evil 7 primeiro, pra depois trazer o Village, que aí... Quem nunca entendeu a história do jogo pode, vai entender, né, mano? O que aconteceu, né? O que se passa e tal. Quase lá, meu bem. Que esse Resident Evil aqui se passa depois do 7 e tal. Dos eventos que aconteceu lá na Louisiana. Enfim, vamos colocar Rose pra dormir, Rose. Boa noite, querida. Não esquenta. Cara, eu espero que esse jogo no começo me dá trabalho com perca de FPS, que aí é fodeu. Fica aqui. Vamos lá, Ethan. Que isso, cara. Às vezes pra fazer um churrasquinho assim, nem precisa comprar picanha, cara, sabia? É uma carne boa? É uma carne boa, mas... Eita, porra. É, tô, mas, na verdade, tô querendo comer um churrasquinho mesmo, hein, velho. Tô querendo comer um churrasquinho mesmo. Como ela tá? Dormindo, feito... Feito um bebê. Que cheiro gostoso. O que, que é isso? Ah, pode ir tirando a mão. Treta grande. É tiorba de legume. Tiorba. Uma receita local. Nossa, você se aclimatou mesmo, hein? Vinho local também. Mas se você pretende passar a noite toda emburrado, melhor não tomar. Você precisa relaxar um pouco. É só que nosso reencontro na Louisiana... Churrasquinho é bom, hein, mãe? A mudança pra cá, o treinamento militar foi tão rápido, sabe? Bom, pelo menos a gente tá junto. Você, eu, a Rose... Agora, tudo vai ficar... Sério mesmo? Acha que dá pra simplesmente esquecer o que aconteceu na Louisiana? Já faz tanto tempo. Eu só não entendo por que você tá tão... Epa! Mia! Pro chão! Eu só acho que se a pessoa tomar um tiro assim, né? Já ia cair, né? Assim, já ia cair logo e começar a sentir dor. Ela não, ela tomou um tiro e ficou em pé, de boa, como se não tivesse acontecido. Meu Deus! Espetinho? Tem, pô. Tem. Que porra é essa? Foi mal, Ida. Não! O quê? O quê? Chris, faz isso não, Chris. Mas foi por uma boa razão que ele fez isso, viu? No final do jogo vocês vão entender. Pra quem não sabe, pra quem não conhece a história do Village, ele fez isso por uma boa razão. Tudo limpo. Rose, o que você tá fazendo com a minha filha? Pacote seguro, senhor. Levem ele. Eu falei pra tirar as mãos dela! Ethan, não. Eita. Tira ele daqui.
Eita, vamos ver como é que vai se sair eu jogando no controle esse jogo. Porque eu só jogo no teclado e mouse. Eita, treta da febre. De vez em quando é bom comer espetinho, pô. Espetinho. Oi, doutora. Olá, Sr. Winters. Estou com os exames da sua filha. O senhor poderia vir aqui na quinta-feira para falarmos dos resultados? Tudo bem. Eu irei. Era a doutora. Ela quer falar com a gente. Então, pensa positivo, tá? Já falamos sobre isso. Eu sei. A gente praticamente só fala disso. Eu já falei, não é a Rose que me preocupa. Tá, mas o que te preocupa, afinal? Olha, ela vai ficar bem, eu sei que vai. O que mais importa? A gente importa, Ethan! Você importa! Você não... Mia, do que você tá falando? O que que tá pegando? Fala comigo. Droga. Eu tenho que atender. A Natália? A Natália já tem essa foto tem tempo já, cara. Então, pô, eu vou fazer uma live só pro Tomb Raider, mano. Aquele dia eu fiz o Tomb Raider pra gente ficar um pouquinho mais, tá ligado? Pra pegar mais um pouquinho de hora. Eu vou fazer uma live só dele, mano. Zerando ele. Aí vai ser melhor. Pra não ficar jogando por capítulo assim, porque fica chato, sabe? Baixa mensagem. De mensagem, tá bom? Cadê o Chris Redfield? E a Rose? E aí, talvez mostre entrar como é, mas posso? Aí não precisa. Porra! Mas que merda aconteceu aqui? Cara. Olá, mano. Eu quero saber por que esse jogo tá com esses stutters assim. Não tava assim? Por que tá tradando essas travadinhas chatas? Não tô entendendo por quê. Não estou entendendo. Não estou entendendo. Pode ficar tranquilo, Bé. Eu vou trazer o Lara Croft Tomb Raider. Tomb Raider 2013. E aí, Carlos, beleza, mano? Tá de boa, Carlos. É o cara do YouTube. Nada, porque é isso. Você já jogou esse jogo aqui já, ô BF? Você jogou esse Resident Evil aqui, mano? O Village. Nossa, dá pra ver nada, velho. Treta da fé. Cara, o jogo tá dando stutter, não sei porquê, mano. Será que eu deixei alguma coisa? O programa que eu tava baixando aberto aqui, velho. Não é possível, não.
Ah, entendi. Esses Resident Evil aqui novo você nunca jogou não, né? A mãe Miranda. É só um rato. Oh. Pode crer. Não sou fã de jogar jogos de terror, mas gosto de ver. Ah, tá, entendi. Show. Pode crer. O que fez isso? Já você vai saber quem foi que fez isso. Ó, aqui dessa travada, não sei por quê. Não sai o porquê que dessa travada aqui. Caralho, onde eu tô? Que da tontura? Oxi! Ué? Por que hoje agora eu fiquei sem entender, caso. Você não joga porque te dá tontura? Mas tem uns jogos mesmo que dá tontura. É, tem gente que não gosta de jogar, tipo assim, esse aqui tem a opção de você jogar em primeira pessoa e em terceira agora, né? Mas tem gente que joga, em primeira pessoa, o jogo sente tontura mesmo. Agora eu não entendi. Talvez tenham saído. Doideira. Que isso? Ah, mas é assim mesmo, né? Eu nunca senti isso não, velho. Nunca senti isso, essas paradas. Gente, não liga pra essa travada não, porque deve ser com alguma coisa no meu computador, que tá fazendo jogo dessas travadas. Eu realmente não sei o que é que tá fazendo acontecer essas travadinhas aqui, esses stuttering. Mas eu vou ter que trocar o processador do meu computador mais pra frente. É a idade chegando. É nada, pô. É que tem jogo que é assim mesmo, tem gente que é assim mesmo, pô. Alguém tinha me falado, pô, que não gosta de jogar jogo em primeira pessoa porque dá O que tontura. aconteceu? Agora eu só não vou lembrar quem é. E falou isso pra mim. Não vou lembrar quem foi que falou isso pra mim. Caraca, que doideira, mas não é doideira, né, velho? Eu só jogo BF em terceira pessoa. Não, Tem como jogar BF em terceira pessoa? Eu não sabia disso, não. Tem como? e é você? Quem te mandou? Ninguém. Teve um acidente lá atrás na estrada. O que tá rolando, hein? Estão vindo. É o fio azul, chega a tá verde já. Que merda foi essa? Tem que tomar cuidado Tem pra não uma arma? pipocar tudo. Me diga que tem uma. Não, pra quê? Ah, tá zoando. Não tem como jogar BF só se tivesse um mod, né? De terceira pessoa. A galera é cheia dessa, né? De colocar mod no jogo e tal. Antes de lançar o mod oficial para esse jogo, o Resident Evil Village, essa pegada em terceira pessoa aqui, os caras já tinham feito um mod antes de lançar, tá ligado? O cara criou um mod em terceira pessoa no jogo. Aí eu não entendi nada, falei, oxe.
Você usa mais. Ih, ele tá aqui no computador e... Ok, tem dois aí, é? Que com certeza pode ser da... Espera, tem mais. Esse quando eu jogo me dá um pouco de tontura e olha que não é um jogo novo. Oxi. Que doideira. É. Minha nossa. Assim, eu quando não... Eu começo a jogar um jogo e eu vejo que... Ou vendo que o jogo não tá me fazendo bem. Caralho. Hã? Cuidado que o Jack tá logado aí. Aí eu começo a ficar enjoado, mano. Aí eu já troco logo de jogo, velho. Rapaz, começou bem, né, Ethan? Quando for assim, pô, é... Abaixa mais o brilho do jogo, tá ligado? Ah, mano, não desativou, cara. Não queria isso aqui, não, mano. Parada da bala infinita aqui, não, porra. Eu tentei desativar a parada da bala infinita e não desativou, velho. Que raiva, mano. Morreu? Vai, sai pra lá, mano. Esses bichos aqui é uma merda, velho. Caraca, eu tentei desativar a parada, não foi, mano. É, eu faço isso, ô Carlos. Quando eu tô meio assim, tá ligado? Eu abaixo o brilho do jogo, mano. Aí dá uma melhorada, entendeu? Não que eu fique tonto, sinto tontura com isso aí, tá ligado? Eu não vou sentir essas paradas, não. Mas deve ser ruim, mano. A pessoa tá jogando ali e começa a sentir tontura. E se o jogo for da hora, velho? Se você estiver gostando do jogo e começar a sentir tontura aí, lascou. É bolacha ou biscoito? Ih, caraca. Eu falo bolacha, tem que fica com fuleiragem com esse negócio, falando que é bicho. Não, tudo faz. Tá ligado? É uma doideira, né, velho? Enfim. Ah, eu não sei pra que eu tô pegando essas paradas, velho. E... Esse bagulho de química aqui, fluido. Esse... Fluido eu vou precisar, mas munição não. Vai vir um fela da gaita. Vai cair um fela da gaita no teto, meu irmão. Dele. Olha aqui, ó. Esse BF é uma zoeira, velho. Ele conectou aí, pô. Deixei. Será que acabou? Olá. Se tem algum sobrevivente aí, vem até a minha... Até a casa da Luísa, perto dos campos. Ela fala até a minha casa. Com... Gente, fala logo a casa que é a casa dela, pô. Enfim, né?
Mano, essa parte aqui do Village lembra muito, muito a parte da vila lá do Resident Evil 4. Essa parte aqui, cara, é doideira. Do Village. Qual e-mail você usou no seu Facebook? Não fui eu que usei, não. Foi você. Você que fez? Mas foi isso aí mesmo que você usou, @gmail.com. Aí acho que esse bagulho não vai funcionar, não. Tá, deixa eu ver se eu tô indo pro lugar certo, né, velho, porque... Enfim, já vim daqui, pô, o que eu tô fazendo aqui de novo? Cara, é fácil pra se perder nesse jogo, velho. Não é que eu sou um cara que joga bastante Resident Evil e ainda não consigo me perder ainda. Treta da febre. Cadê a galera, mano? A galera aí, pai. A sexta-feira, na live da sexta-feira que eu tinha feito, cara, apareceu gente pra caramba. Tá pra cá, não dá pra ir. Resident Evil 3. Nada, joga nada. Eu não gosto, não. Ih, mano. Ela não gosta, não. Tá, cadê a... Meu Deus. Cadê a... Não é por aqui, não. Pera aí. Tentei tentar jogar uma vez, mas ela não gosta, não. Eu não gosto de jogar, não. Ok. Que bosta. Agora vai. Pô, mano, eu queria tanto tirar... Era pra ter tirado essa porca dessas balas infinitas, velho. Mas calma, que uma hora chega, ô BF. Deixa eu ficar aqui porque... Lembrou? Ah, por que eu tinha colocado outra vez, não foi? Ah, não. Ah, então foi por isso que não foi. Eles não param de aparecer. Bom, treta grande, treta de respeito. Cadê os bichos? Pra... Olha que se sair lá fora o pau quebra, velho. Aí, ó. Cara, a 12 é tão fraca no começo, você tem que dar uns mais ou menos 3 tiros. E desgão. Aê! E desgão. Ainda bem que eu não preciso chegar perto, mano. Tenho quase 25 anos e nunca namorei. Ah, não. Para com isso aí, BF. Não. Que isso, cara. É não, pô. Tu é doido, cara. Fala um negócio desse não, homem. Pelo amor de Deus. Que é isso, mano. Uma hora chega, pô. Olha, tem que explodir o pinho. Uma hora chega, pô. Tem que chegar a pessoa certa. Não.
Ô, Ethan! Mano, às vezes o Ethan demora pra... Mano, eu fico puto com isso, cara. Ele demora, às vezes, ele demora pra atirar, cara. Eu acho que eu tenho que sair pra cá pra fora, peraí. Ah. Ah, é pra lá. Sei lá, eu tô por aqui pra dar logo a ceninha. Eita! Ah, eu não acredito nisso, velho. Eu não acredito nisso, não. Não acredito, mano. Que merda, velho. Olha de onde que volta, velho. Pelo amor de Deus, cara. Ai, tá, jogo. Calma, não vou começar a me estressar agora, não. Porque não vai valer a pena, não. É melhor ficar de boa, porque senão é fogo. Essa não. Mas agora eu fiquei assim, meio sem reação com esse bagulho que você falou aí, Ober. É sério isso, velho? É sério isso, mano? Não creio, meu irmão. Caraca, mano, eu nem falo nada, cara, porque tem gente que tem mais tempo que tu, não vou mentir. Tem gente que é assim, pô. Ah, então foi por isso. Ah, tá, agora eu entendi. Entendi. Então, beleza. Vou começar a matar uns fela da gaita aqui. Eu tô fazendo live. Live. Dá pra me sair do meu post. Ah, agora entendi. Mas é porque sua mãe, tipo, sua mãe não deixava, não deixa. Como é que é a situação? Entendi logo isso aí, pelo amor de Deus. E o bagulho tá aqui. Eles não param de aparecer. Não, tipo, aqui é só as munição mesmo, o BF. Contanto que eu nem queria, cara. Era pra me ter desativado o número 1, mas eu não achei onde desativa essa merda. Ainda tá aí? Aí sim, Natália. Fazer umas boas horinhas de gameplay hoje, mano. Hoje, amanhã. Era pra eu ter feito live sábado, né? Mas eu tava doente. Da sábado não, segunda-feira. Eu tava doente, eu ia fazer live sábado, só. Mas tá bom assim, o Bev. Porque se colocar a vida infinita também fica chato, pô. Esse jogo aqui é meio... É um pouquinho... Hoje... Eita. É ruim, né, velho? Assim, quando você tem um cachorro tal, velho. Doideira. Não sei como é que é, Natália. Complicado, né, velho? Mas você tem outro pra... Você tem outra agora pra te fazer companhia. O grandão lá, o grandão. É, menino.
É complicado, eu já comi, né? É assim. Quando a gente se apega os bichos é complicado, mano. É doideira. A gente se apega. Tá, ok. Eu vou ficar mais um tempinho aqui dentro, porque eu vou ter que sair lá pra fora. Vai rolar uma ceninha. Cadê os bichos? Vai vir não? Calma aí, seu pela. Foda que o Ethan ele demora muito pra atirar, cara. Me dá uma raiva disso, mano. No intenso eu tava passando raiva por causa disso, cara. Porque no intenso, se ele te dá duas mordidas, velho. Você já fica no vermelho, no dungeon. É chato, cara. Não... Nossa, cara. É ruim demais. O problema é eu ir pra fora e dar ruim. Aí foi. Eu tô com medo de eu esticar o pé aqui e bater o pé na extensão aqui e desligar a parada, velho. Tamanho desse menino. Feinho, olha o barco. Eu espero que a internet não caia, mano. Sem zoeira, porque se cai, ferrou. Rapaz, esse Ethan, vou te contar, o bicho sofre, cara. Quanto no Resident Evil 7, quanto no Village. Esse cara sofre, meu amigo. Beleza, eu queria saber onde foi que tu pegou isso aí. Na vida e na morte. Umas cutscenes eu vou deixar passar, né? Porque eu não sei se vocês. Como vocês não jogou, o BFN jogou, a Natália, não sei se a Natália jogou o Village também, eu vou deixar os cutscenes. Aí, tá me escutando? Natália tem jeito de rica, trabalha por diversão. É nada, pô. Pai da criança. Criança? Peraí, tá falando da Rose? Ela tá aqui? Rose! Rose! Isso! Ela corre um grave perigo. Desde que a mãe Miranda trouxe ela pro vilarejo, as trevas nos dominaram. Por quê? Tá falando não do quê? Tanto. Dos monstros? Sei lá que porra que ele fez. É o quê? Mostrando comida que ela não. Ah, deve ser do... Eles estão vindo. Não, peraí. Cadê a Rose? Quem é a mãe Miranda? O sino toca não, por todos. Não, cortado, eu acho cortado. Eles estão voltando de novo. Oxe, que é isso, Natália? Você tá aqui? Beleza, vamos lá. Pô, na internet tá um lixo. Nunca vi na minha vida. Tão ruim.
Ah, vamos lá. Já, já direto pro que interessa. Eu não vou nem pegar o bagulho que tava ali. Já peguei, já. O que vamos, pra que daqui a pouco a gente entrar no castelo da senhorita Dimitrescu. Aqui. A senhorita Dimitrescu. Senhorita Dimitrescu. Calma. Esse bicho é chato demais, cara. Ô, filho, que susto, meu irmão. Que isso? Faz isso não, cara. Minas terrestres. Pula aí, tu é dojo. Fecha a porta, por favor. Ei, por que estão aqui? Para trás. Ixi, o velho já tá com facão, treta da febre. Calma, eu não vou fazer isso. Tô feliz de achar alguém normal. Tem algum outro sobrevivente? Gente, quando eu bater. Quando eu bater 400 inscritos, eu volto a usar facecam de novo. Shhh, filha. Ele é um forasteiro. Oh. A gente tá exposto aqui. Seu velho consegue andar? Não. Um dos monstros veio ele. Ele já perdeu muito sangue. E a gente tem que entrar na casa da Luísa. Silêncio. Tem que ter uma entrada. Fiquem aqui. Em silêncio. E não se mexam até eu abrir os portões. Vamos lá, proteja a casa da Luísa. Vamos que vamos. Vou vender essas munições depois ali pro Duke. Gente, vou lá, esse jogo é grande, viu? Esse jogo aqui é zoeiro. É brincadeira. Que demora foi essa? Só pulei o muro e abri o portão. O cara falou que eu demorei. Tá certo. Ele não costuma confiar nos outros. Beleza. Desculpa. A gente ajuda a pessoa, né? Nós ficaremos seguros. Não é? Eu sei. Fora, com certeza. Aí, tem alguma ideia do que tá acontecendo aqui? Não faz sentido. A mãe Miranda sempre protegeu a gente. Mas... Me responde. Me ajuda aqui. Pai? Rapaz, mãe Miranda. Olá. Boa de casa. Talvez uma voz familiar. Luísa! Abre, sou eu, Helena! Para com a gritaria. Vai atrair os monstros. Julian, calma. Quem é? Um amigo. Pra trás. Pai. Caramba, Julian, deixa a gente entrar. Não, vou sentir o cheiro do sangue, é muito perigoso. Meu pai vai morrer aqui. Não é problema meu. O que tá acontecendo? Essa gente quer deixar um moribundo entrar na nossa casa. Ora, essa gente são os nossos amigos. Vamos, podem entrar. Eu não deixaria o velho entrar, não. Você não é do vilarejo. É, não, sou o Ethan. Julian, seja útil e vá conferir os arredores. Mandei ir. Bom. Se a Helena confia em você, também confio. Entre, Ethan. Cara, é muito estranho, é. Você... Eu vou ver os outros. Você zerar o jogo em primeira pessoa e depois em terceira pessoa. A parada é totalmente diferente, velho. Luísa, eles invadiram mais uma vez, pegaram mais gado. Ah, os bichos já tava comendo os gado, ó. O Ernest.
Continue desaparecido. Vixe, já tava rolando essa parada já há tem um tempo já, velho. Por aqui. Espera, até aí, enquanto vai. Entre, o pessoal tá esperando. Que porra é essa? Forasteiros, assim a gente vai morrer. Calado, Anton. Ele ajudou o Leonardo e a Helena. A gente tava se virando bem sozinho. Mentira! Sente-se. Sobraram só vocês? Do vilarejo todo? Só a gente? Só a gente? Não sobrou ninguém! Um incapaz, imprestável, uma vaca chorosa. Quem dera, o BF, quem dera. Um velho ensanguentado e um forasteiro como tivesse uma... Vixe, meu Deus do céu. Vai ficar tudo bem? Não tá nada bem. Queria. Os infelizes lá fora foram destroçados. E amanhã... Amanhã a gente vai morrer. Quem dera, hein, mano. Igual ao marido dela. Cala a boca, Roxana! Já chega! Essa casa protege a minha família há gerações. Bêbados ou não, são bem-vindos e estão a salvo aqui. Que seja. Ai, alguém pode me explicar que porra tá acontecendo aqui? Nós não sabemos. Éramos só uma pacata e devota vila. E aí, de repente, os monstros vieram e atacaram. Então, vieram mais. Peraí, Luísa. E mais. Cadê o seu marido? Eles... Não. Não, ele está por aí. Em algum lugar. Eu acho que é melhor a primeira, não? Ele foi buscar ajuda. É isso. Ele foi buscar ajuda. Não sei, né? A gente não conhece, não sabe quem é quem também. Não vai saber, né? Boa ideia. Vamos. Vamos. O velho... Ei, caramba, velho. Eminentes, ouçam nossas vozes, unidas em reverência. Nós os invocamos da treva infinita para que nos levem ao nosso destino. A lua da meia-noite se ergue às asas negras. Nós fazemos o sacrifício e aguardamos a luz. Na vida e na morte, proclamamos sua glória, Mãe Miranda. Agora, o chá já deve estar pronto. Me ajuda, Helena, por favor. Essa? Já ouvi antes. Tinha uma senhora perto do cemitério. Tá falando da velha? Aquela piranha tem a cabeça fugida. Mas tem sabedoria em sua devoção. E espero que sirva pra protegê-la como vai nos proteger. O velho já tá endoidando já. O que você tá fazendo? O que foi, Leonardo? Você tá bem? Eita! A Vedu. Eu passei lá na sua live lá, Zé da Mãe. Deixei o like lá. Não deu pra caramba, porque como eu já ia iniciar minha live, entendeu? Então... O verdugo não tá aparecendo. Oxe, como que não tá aparecendo, doido? O verdugo só aparece quando você... Quando você aperta lá no elevador, pro elevador começar a subir. Eu disse não! E aí você tem que ligar a energia lá, né? Na verdade. Ai, meu Deus. Desculpa, pai. Ei, ele não era mais o seu pai. Você agiu bem. Matou todo mundo. Treta da febre. Helena, Helena, não! É isso aí que você tem que fazer, ô Edu. Papai! Tá tudo desmoronando! Não.
Não dava pra salvá-lo. Não era mais o seu pai. Me deixa em paz. Não. Vamos ajudar? Juntos. Como é que eu vou te ajudar, Zé da Mora? Mano, só procura um elevador, cara. Procura um elevador que você vai entender o que eu tô falando. Procura um elevador lá, pra você ver. Procura um elevador. Quando eu passei na sua live, você não tava nessa parte ainda, senão eu te ajudava. Eu preciso pegar uma parada, cadê? Isso. Se você tá na sala do verdugo, lá na parte do verdugo, vai ter um elevador lá, mano. Aí... Na hora que você checar o elevador, vai pedir pra você... Pra você religar a energia e pronto, cara. Aí vai dar tudo certo. Droga! O fogo tá se alastrando rápido! O que você tá pensando? Pra trás. A gente pode sair com isso aqui. Parece que o jogo bugou. Ah, então restarta pra ver se volta. Porque é estranho, o verdugo sumir e desaparecer assim. Possa ser que o jogo de... Possa ser que o jogo bugou mesmo. Deve ter bugado. Ethan, você tá bem? Valeu, BF, nós estamos juntos, mano. O fogo. Não dá tempo. Só tá caindo pra cima. Segura. Rápido. Vamos! Calma. E tenta não inalar a fumaça. Eu sei. Obrigada. Doideira, hein, Edu? Mas faz isso aí que eu te falei. Restarta aí o restarta de novo e da checkpoint, do checkpoint onde você parou. E vê se volta, né? Que é estranho. Vem! Vai dar certo! Ali! Essa é a nossa saída! Graças a Deus. Mas e aí? O vilarejo ainda tá cheio de monstros. Não dá pra lutar contra eles, são muitos. Ei, aí não fala assim. A gente acha um lugar seguro pra você até eu achar minha filha. Aquele castelo deve ser seguro. Não, naquele lugar só tem sangue e morte. E eu não quero ficar só enquanto você... Pai? Helena, não! Não é mais ele. Não mais. Ele disse meu nome! Pai! Mano, essa mina é muito burra, velho. Fica aqui! Vem! Me dá a mão! Então, pai! Salva sua filha! Helena, não desiste! Segura aqui! Ai! Por que todo mundo tá morrendo? Isso já é demais. Não dá pra entender. Helena foi de base, foi de F. Maluco. Por que tá acontecendo essa merda de novo? Caralho! É.
Parece um anime. Oxe, que isso, Natália? Sério, mano? Eu acho da hora a dublagem desse jogo, velho. Não acho ruim, não. Ah, pô, quebrou pessoas do cara, velho. Quem? Poxa, que coisa era aquela? Bom, deu ruim pra todo mundo. É, mas tem... Mas teve gente que falou que gostou da dublagem, teve gente que não gostou e tal. É, velho. Eita, Edu. Aí complicou, meu nobre. Não se parece um anime, olha essa risada cafona. Qual é, mano? Assim, eu não parei pra pensar nisso, mano. Não apareceu, eita, mano. Naquele dia eu te perguntei se seu jogo era da Steam, você falou que... Não lembro se você falou que era ou não. Porque não sei, né, mano? Era pra aparecer o Verdugo. Cara, onde que Resident Evil Village dá medo, cara? Cara, esse jogo não dá medo não, doido. Silent Hill também não dá medo, não. Você deve ser. Acho que é porque você nunca. É porque você não é acostumado a jogar, pô. Hã? Quem é você? Tem que ter costume, tem que começar a jogar o jogo, tá ligado? Pegar mais experiência e tal. Que aí melhora. O Resident Evil Village é bom, mano. Mãe Miranda vai adorar você. Eu gosto dele, eu gosto desse jogo, né? Tem gente que fala que não gosta, tem gente que não gosta, né? Eu gosto dele. O do Resident Evil 7 também. Eu só não sou chegado a jogar muito. Mas é bom. Para de choro, estamos quase lá. E agora, Edu, o que você vai fazer? Esse jogo bugou, mano. Esse homem não presta. E as minhas filhas, por acaso, adoram entreter forasteiros. Além disso, eu garanto que se confere esse homem mortal à casa. Minhas filhas e eu privilegiamos as taças de sangue sacrificadas. Eu quero ver. Você vai... Calinha a boca! O quê? Onde? Você vai foder com ele escondido. Cadê a diversão nisso? Dê ele pra mim, que eu farei um espetáculo pra todo mundo se divertir. Ah, sem graça. Vou jogar ele no canal depois. Joga, pô, é da hora. O sofrimento desse bicho homem é certo. Blá, blá. E se o pau de um cara for cortado no castelo? Mímico. Ouvi todos os argumentos. Alguns foram menos persuasivos que outros, mas... Eu tomei uma decisão. Heisenberg, o destino do homem está nas suas mãos. Mãe Miranda, eu bem que tem um jogo de Play 2... Que se chama... Oxi! Cabelos? É você, questionável. Deu mortal a mim, e oxi! Que é isso, Carlos? Isso aí é nova pra mim. Você perdeu. Vai procurar comida em outro canto. Cale-se agora, criança.
Os adultos estão conversando. E eu sou criança? É você quem está questionando a decisão da Miranda! Você não saberia o que é ter responsabilidade nesse caso. Claro, Dona! Não sei quem é maior, você ou seu ego! Briga. Eu não tenho direito a... Doideira! Silêncio! Eu tomei minha decisão. Não aceito questionamentos. Lembrem-se de onde vieram. Obrigado. Licanos e cavalheiros, agradeço a paciência. Agora os jogos vão começar. Vejamos o que é capaz. Ethan Winters. Se prepara. Seis. Nove. Oito. Sete. Seis. Cinco, quatro, três, dois, um. Hora do gol! Caramba! Isso mesmo. Corra pela sua vida. Muito legal, Ethan! Rapaz, tô falando que o Ethan só se ferra, velho. E do Resident Evil 7? Sério? Caraca, velho. Aí é doideira, hein, Carlos? Eu nunca ouvi falar desse jogo mesmo, não. Nunca ouvi falar. Mas esse jogo é de quê, o Carlos? É tão forte quanto dizem. Nossa, deixa eu... Você não achou que eu ia deixar você fugir, né? A dona e o Murrow precisam de entretenimento. Então agora tá na hora de caçar animal. Ah! Não é Cabela? Cabela? É Cabela, não? É Cabela mesmo, eu li errado, é Cabela. Se for, acho que eu sei que existe jogo, mas não sabia que tinha pra Play 2, né? Aquelas aberrações estão com a Rose? Se for isso... Esse povo não para de rir. Por que o... Como assim, ô Natália? Não tem... Aí do teu trabalho? Esse jogo aqui é complicado, cara. Complication. Essa dublagem. Ah, tá falando. Ah, tá. Do jogo. Entendi. Cara, eu tô tão de boca. Eu nem fico ligando pra esses bagulho, tá ligado? De dublagem. Eu acho melhor, né? Na minha opinião, né? Pra gente poder entender melhor a história do jogo e tal. Todo mundo que se preze já ouviu falar em você. Um herói em busca da filha. Mas é verdade que o castelo levanta suspeitas. É, e você também. Sou só um... Eu acho da hora a dublagem do Duke, velho. A dublagem do Duke também é da hora. Perdoe meus modos. Pode me chamar de Duke. Vamos aos negócios. Armas, munição, ungüentos, tudo o que precisar, eu arranjo.
Tipo assim, o Carlos, eu não manjo muito desses jogos, tá ligado? De PlayStation 2. É que eu, na época, eu jogava mais os básicos, sabe? E Tessa Anders e tal, God. Tá, não dá pra fazer nada agora, viu, senhor Duque? Tenha um bom dia. Mas eu sei que tem muito jogo aí, tem muitos jogos de PlayStation 2 aí que eu nunca nem vi, mano. Enfim, chegamos no castelo da Dimitrescu. A Rose tá aqui? Cara, pra me vender a parada pro Duque, eu esqueci, mano. 5 de janeiro. 23 minutos, 28 do Mãe Miranda. Tal. Tu conhece bastante jogo, hein? O Carlos. Eu não conheço nada. Só os básicos mesmo. Cara, eu não sei por que esse jogo tá dando esses stutter, hein, mano. Não sei, velho. Esse jogo não é de acontecer esse tipo de coisa, mano. Eu não sei por que tá acontecendo isso. Já tá começando a me incomodar essa parada já. Chamou de Pati? Ixi, eu nem sei, o Nath. Nath. Não foi Nath, não? Nem lembro. Eu não olhei direito também, não. Mas foi alguém que chamou? Quem foi? Ah, o BF, ele já saiu, já. Pô, é jogo pra cacete, hein? Tá, pelga. Ah, tá, tem que checar a porta da frente lá. Já foi as atuações 4, tá bom? Já você encontrou a surpresa. Ah, tá, entendi. É, ele falou, ele sempre tinha falado aí, como você demorou pra responder. Né? Me chama de Pati e vai embora. Qual é, mano? Aí é fogo, mano. É, dá pra voltar o chat aí pra... Dá pra voltar pra ver. Vou pegar um café, mano. Nossa senhora, que isso, velho. Já volto. Já volto. Mãe, eu trouxe uma presa fresca. Que gentileza, filhas. E agora, vamos dar uma olhada. Ah, ora, ora, Ethan Winters. Se safou dos jogos idiotas do meu irmãozinho. Complication. Vejamos se você é mesmo especial. Sim, mãe. Tem muitos jogos de PS2 que quase ninguém conhece, milhares. Então, mano, eu mesmo, mano, tem muito jogo que eu nem... Vamos devorar
carne dele depressa, mãe. Mas fui eu que capturei ele. Ora, ora, meninas. Antes tenho que informar a mãe, Miranda. Mas depois, bom... Haverá o bastante. Depois eu vou dar umas pesquisadas boas aí pra ver se eu acho um jogos bons de pra me jogar aqui no emulador. Oh, cuidado com o que deseja. E tem menos. Ethan! O que estão fazendo? Caraca, já deu uma hora de live, mano. Eu acabei de entrar no castelo da Dimitrescu, velho. Pode crer, mano. Tá, a gente tem que sair daqui agora. Então vocês. Eita, Ethan, Ethan. Vocês malucos. Esse frasquinho aí cura tudo. Aí tá vendo aí? O Ethan já tá andando de novo, tá vendo? Parece que não aconteceu nada. Você sabe um jogo bom aí, Carlos, pra mim poder baixar, mano? Pra mim jogar aqui no emulador de PlayStation 2 aqui. Esses dias eu zerei tanto jogo, mano. Tanto jogo que eu zerei. Enquanto eu não estava fazendo live. Eu zerei bastante jogo. Ok. Será onde levaram a Rose? Nos encontramos de novo. Duke, tá em todo lugar, é? Bom, onde houver lucro. Agora, como é que o Duke consegue se... Mano, eu não consigo entender como é que o Duke faz isso, velho. Se estiver aqui, a Lady do Castelo deve manter a pequena Rose nos seus aposentos. Não acha? Dimitrescu? A própria. Por que não dá uma olhada? Quem sabe a encontre. E por falar em olhar, quer fazer umas compras? Bem-vindo, Ethan. Tá, pra dar um jeito na pistola aqui, são 6 conto, cara. Estou com novos artigos. Carteira do Duke. Eu baixei Need for Speed Underground, mod Midnight Club 2 esses dias. Nossa, mano, acho que eu vou baixar o Midnight Club lá, mano, pra me jogar o de PlayStation 2. Acho que é da hora aquele jogo, cara. E pensar que estou comprando essas coisas. Eu vou vender as munições, tá, gente? Porque como eu não tô... Como as balas tá infinita aqui, então... Enfim. Comprarei em nome da nossa relação. Tá, eu vou juntar mais um pouquinho dessas paradinhas aqui, velho. Tenha um bom dia. Tenha um bom dia. Duque de Caxias. Beleza.
Tem um olho aqui. Tá, eu tenho que tirar aqui esse olho. Midnight Club 2 é bom que nem o 3. O 2 eu nunca joguei não. Tenho curiosidade de jogar o Midnight Club 2. Nunca joguei não. O meu controle tá quebrou o analógico, ó. E tá ficando lá sozinho. Você viu lá? O que lá? Mandei descansar. E aí, Hércules? Lá ele. Vivo, morto, como prefere que eu te leve? Você vai. Cara, essa mulher é chata, velho. Aqui. Uma vez eu me perdi aqui, mano. Parece que tá triste, não. Eu tô lesado. E triste, mano. É doido, é? Vou ficar triste. Ai, caraca, mano. Eu tô tão lesado que eu nem ligo de bagulho direito. Vou ficar triste se o Palmeiras perder hoje. Oxi. Olha a minha cara de felicidade. Olha, eu vou nem falar que sempre foi lesado. E tu acha que vai jogar aquele jogo lá que tu falou? Aquele jogo... Nossa, que jogo, hein? De tanto jogo pra tu me recomenda logo aquele, Hércules, pelo amor de Deus. Rapaz. Flamengo e o Carioca. O Flamengo já tava ganho já, pô. Flamengo. Eu só assisti, eu não gosto de assistir um jogo de futebol, não. Não gosto, sei. Não gosto não, mano, sei por que eu não gosto. É, aquele joguinho lá mesmo da Amanda The Adventures. Não jogar aquilo ali nada, pai. Minha paciência, um jogo cheio de puzzle. Nossa, é doido, é? Ah, não, pô. Aí você me complica, hein, Hércules. Ai, vou acertar aqui na cadeira aqui. Aí não dá, meu nobre. Oxe, precisa ser só porque o cara não gosta de futebol, o cara não é brasileiro? Aí corre, mano. Esse Hércules vem com cada um, velho. Cada um tem um gosto, se você gosta, pô. Aí eu vi, eu nem precisei jogar. Eu já fui logo assistir um vídeo pra me saber como é que era o jogo, porque quando eu olhei, eu falei, não. É como não, você é doido, é? Aí é fogo. Aquele jogo ali, é muita coisa, muito demorado. E aí, jogo assim eu não curto muito não. Se fosse outro joguinho da hora, eu até jogaria. Não, mas ele tem muita coisa, pô. Você quer comparar aquele jogo com Resident Evil, pô, tu é doido, é?
Poxa, o bicho saindo do chão, cara. Que isso, meu irmão. Pode, eu vou ver. Foi aquilo que eu te falei. Se eu gostar do jogo, eu trago, mano. Se não gostar, esquece. Falam aí. Se for da hora, eu vou pesquisar direitinho. Fala aí. Não acredito que a Cassandra fez essa zona toda. Caraca. Já desistiu? Ah! Tá vindo antes, Freddy? Porra, mano. Que não é chato, meu irmão. Five Nights at Freddy's. Eu trouxe só vendo o canal, mas tem muito tempo que eu trouxe. Muito tempo. Suas balas não machucam. Tenta zerar o 2. Beleza. Seu estúpido bicho homem! Tá. Carrega aí! Oh, Jesus! Mexa as mãos! Meu corpo está quebrando! Toma! Homem-lhe. Não acredito. Não pode ser. Vai vir antes, Freddy. Como você ousa nos enfrentar assim? Tá, vem voando. Morreu. Eu joguei isso aí tem muito tempo, Hércules. Five Nights at Freddy. Agora deu uma melhorada na pistoleta. Não precisa botar link não, que eu sei, meu filho. Eu sei onde tem link pra baixar. Fica na paz, Herculino. O pai aqui é profissional essas paradas de baixar esses jogos. Mas se caso eu não achar, eu entro nesse link aí. Graças ao seu patrocínio, pude expandir meu serviço. Beleza. Fique à vontade para examinar as mercadorias. Eu não sei se vai dar bom não, viu? Mas vamos tentar, hein? Se vai dar bom esse bagulho do... do Five Nights at Freddy's, mas... São tralhas? Entendi. Tenha um bom dia. Mas eu vou baixar.
Arranjei novos itens para você, Sr. Winters. Vamos aí. Poder de fogo. Tenha um bom dia. Não sei não, não sei dar não. Ué, fim de semana? Vamos ver aí, vou ver o que eu vou fazer. Fim de semana é zoeiro, vai ter aniversário dele. Não sei se vai dar, não sei se vai fazer alguma coisa não, mas vai fazer uma zoeira. Pô, toda vez eu me perco nessa parada aqui, velho. Pelo amor de Deus, velho. Meu Deus. Vamos ver ainda aí, Hércules, o que eu vou fazer. Então, tem que chamar logo ela pra vir pra cá. Vamos dar um passeio? Não, não quero não. Deixa eu despistar ela, porque senão ela vai ficar enchendo o saco. Fazer só as duas horinhas de live hoje, velho, porque... Nossa senhora! Acho que 33 pessoas que eu assisto só tem... Oxe, que é isso, Carlos? É nada, pô. Acho que a galera não quer fazer live não, é? Tá aqui, vai precisar de uma chave. Que isso, meu nobre? O que tá acontecendo com a galera hoje, mano? Agora não quer fazer live. Apesar que não tá dando muita gente, mano. Porque, assim, tem muita pessoa que às vezes não gosta de Resident Evil Village, né? Resident Evil Village é totalmente diferenciado da categoria do Resident Evil 4. Então, né? O jogo sempre fica pra trás nessa situation. Porra, pra onde que eu tenho que ir aqui mesmo, velho? Esqueci, velho. Se a gente for 4 clássicos, que é doideira. Dá pra cá, não dá pra ir. Cara, ainda eu consigo me perder nesse jogo, velho. Por incrível que pareça, mano. Beleza. Eu fui na porta a primeira vez e não abri a porta. Assista qualquer jogo que você jogar. Então, mas tem gente que não pensa do mesmo jeito que você, tá ligado, Carlos? É diferente, entendeu? Aí eu não... Mas eu não ligo muito não, mano. Assim, tem gente que gosta, né? Vocês não ligam pra isso, tá ligado? Qualquer jogo que eu jogar pra vocês tá bom, tranquilo. O importante é interagir, né? Mas tem gente que não é assim não, pô. Tem gente que não liga. Oxe, tem uma parada ali do outro lado. Tá, eu vim aqui o quê? Tá, aqui é a sala do bagulhete. E cadê a sala de Dimitrescu? Que aqui é. Aí eu tenho que ir pro outro lado. É isso aí, Ercolino. É complication.
Não, mas lá pra frente eu vou comprar, eu quero comprar outro processador pra melhorar, pra melhorar mais a jogar outros jogos mais, um pouco mais pesado, tá ligado? Ah, sim, entendi. Aí você só não joga porque o... É da hora, pô, esse jogo, pô. Eu preciso saber aqui o lugar pra mim ir, velho. Pera aí. Porque eu vou subir lá pelo outro lado. Tutu. Mulher ignora... Mano, hoje em dia pra mim é o seguinte, mano, eu jogo qualquer jogo, velho, no meu computador, porque antigamente eu não conseguia jogar, né? Hoje em dia, velho, pra mim qualquer jogo que eu jogar pra mim é lucro, velho. Eu conseguindo também fazer live pra mim tá tranquilo, na paz, velho. De boa. Eita porra. É, esse jogo aqui, ele só roda em DirectX 12, né? É no Vulkan, o Vulkan mesmo só tem... É, eu acho que é mais pra quem tem placa de vídeo, né, eu acho. Ou... Caraca, não era pra ter usado isso aqui não, vacilei. Ou mais pra quem tem as Intel... Eu não sei, né, eu não sei muito não, eu não sei se é... Não sei se a galera que tem um processador com Intel mais avançado tem Vulkan, eu não sei. Mas deve ser isso, mano. Mas, cara, eu acho que se você comprar uma plaquinha de vídeo, acho que dá pra você jogar, ô Carlos, tranquilo. Que dá. Mano, é assim. E Vulkan, cara, no emulador de PlayStation 2 é bom, hein, mano. A Vulkan é. Faz uma diferença grande, cara. O Vulkan é zoeira. Bom pra caramba. Faz uma diferença enorme, velho. Roda com lag. É que, querendo ou não, cara, o PCSX2, ele é pesado, cara. Oi! Ele é pesado, cara. Eu te entendo, o Carlos, sei como é que é, mano. Antes eu também tentava jogar, tá ligado? E não dava muito certo, não. Aí tinha que jogar as paradas tudo no baixo, sabe? E por aí ia. Olha que vacilo, velho. Apesar que os emuladores, eles não exigem muito de placa de vídeo, tá ligado? Eles usam mais processador. Não sei porquê, mas eles usam mais processador, velho. Olha aí, rapaz, que susto, mano. Aí por isso que tem as versões mais antigas do PCSX2. Até o micro-ondas você tiver... Acho que é a versão 1.5.0, acho que é uma versão mais leve, eu acho, do PCSX2. Tá ligado? Eu acho que é. Porque na época eu usava ela, né? Só que ela tem muito... Ela não tem muito recurso, né? Essa versão aí do PCSX2. Mas dá pra jogar.
Essa aqui para não vender depois. Uma hora e 37 minutos de live. Caraca, mano. Toda vez que eu jogava, não entrava nessa sala aqui. Oxi. Cara, eu não consigo entender como é que a Dimitrescu não vê o... Não vê o Ethan aí, cara. É jogo, né, velho? É jogo. Mãe Miranda, eu receio informar que Ethan Winters fugiu do idiota do Heisenberg. Porque ele está em meu castelo e já está causando dificuldades para as minhas filhas quando eu o encontrar. Não, mãe Miranda. Sim, é claro que eu sei da importância da cerimônia. Não vou decepcioná-la. Que se dane a cerimônia! Esse homem vai pagar pelo que fez! Que isso, minha senhora, calma. Só matei só uma de suas filhas só. Vou matar as outras ainda, relaxa. Depois eu mato você. Rose, cadê você? Cadê a chave? Tem que ter uma chave por aqui, velho. É, mas o bom, o Carlos, agora que você consegue jogar pelo seu tablet, né, mano? Ah, jogo de PlayStation 2. Aí está você. E tudo por uma menina que nem está aqui. Mas que merda! Sua ingrata e egoísta criatura, você entra na minha casa, põe suas mãos imundas nas minhas filhas e ainda tenta roubar minha propriedade. Como se atreve? Merda! Quanto puder, porque eu vou te caçar e acabar com você. A mulher tá brava, meu. Vem com tudo. Calma aí, Ita, que tu não aguenta, Ita. Cara, essa parte que ela corta a mão dele, velho, não tem como, velho. É louco, é muito zoeiro, velho. É só um... Olha. Mudou até a cor do... Não vou te deixar fugir. Eu vou te retalhar tudo. Antes que você feche a menina. Você vai ver o que ganha por isso. Calma aí, velho. Oh. Deixa eu pegar minha mão aqui que ela escapuliu. Aonde você pensa que vai? Cara, que mulher. Meu amigo e minha... Meu Deus. Calma, Dimitrescu.
pra examinar, pô. Nossa, beleza. Será que vai voltar pro original? Voltou. Qual é, mano? Que se dane esse castelo. Que isso, o cara corta a mão, mano, e fica de boa como se nada tivesse acontecido. Que isso, Ita? Que isso, Ita? Porra, e agora ela tá rodando por aí, Dimitrescu. Eu preciso abrir uma porta que tá exatamente no lugar onde ela tá. Não vou jantar. Caraca, pera aí, mano. Essas mulherzinhas são chatas pra caramba, velho. É um prazer ver que está bem. Como foi? Nem sinal da Rose. Eu lamento muito por isso. Bom, você vai encontrá-la assim que sair desse castelo. Você precisa de alguma coisa para pegar a estrada? Graças ao seu patrocínio, pude expandir meus serviços. Quer que eu escolha por você? Arranjei novos itens para você, Sr. Winters. Ei, Paulo, beleza, mano? Tranquilo? Obrigado por seu patrocínio. Só de boa. Patrocínio. Ai, caraca! Nossa, Dimitrescu, caramba, velho! Tudo na paz aí, mano, de boa. Ô, Dimitrescu, aí você não me assusta, não, pô. Tá, vamos matar mais um aqui. Valeu, obrigado pelo likezão aí, mano. Nós estamos juntos. Caraca, até que esqueci de vender as paradas pro Duke, mano. Eu não sei porque eu tô pegando isso aqui, velho. Não vou nem usar isso aqui. Fiquei com medo de minhas irmãs te acharem bem. Olha, você não aparece na live do outro... Caraca. Pera aí, minha amiga. Pera aí. Na live do... Do Hit Gamer. Você estragou a caçada! Meu corpo! Nada, esse dia não fiz live não, ô Paulo. Porque é, segunda eu tava meio doentado, sabe? Segunda e terça. Aí ontem eu fui fazer live e a internet não tava ajudando também, mano. Igual osso. Não. Aí sabe como é que é, né, velho? Pra ficar tranquilo, pô. Se eu não fazer, se você fazer live, se não conseguir aparecer, cara. Ver. Boa. Você apareceu na live dele? Não te game é zoeiro, meu bicho. Faz aquele não desafio. Me irrita. Você não vai escapar. Você é minha presa.
Eu não consigo fazer aquele bagulho não. Aquele desafio que ele faz lá. Eu estava jogando R4 e meio. Ah, sim. Coisa boa. Não, eu vou pensar disso aqui. Tava jogando Separate Ways. Separate Ways. Separate Ways é bom, hein, mano? Ok. Ah, Dimitrescu, meu Deus, velho. Para de encher o saco, velho. Vai pra lá. Caramba. Cata pra caraca, velho. Viu? Achei você. Mas cadê? Oh, meu Deus do céu. Resident Evil 2 é Mr. X. A Resident Evil 8 é essa mulher, velho. Resident Evil 7 é o Jack. Meu Deus, Resident Evil 3 é o Nemesis. Nossa senhora. Desse jeito aí... Não tem condições. Esse aqui é da hora, mas eu começo a jogar, cara. Ainda mais se pegar a versão deluxe, né? Boa noite, Ari. Como é que tá? Tranquilo? Pegar a versão deluxe que dá pra jogar em terceira pessoa, da hora pra caraca. Já viu com a DLC da filha dele também, top. Tá de bom, Ari. Tudo tranquilo? Porra, Dimitrescu, você é chata pra caraca, meu irmão. Aqui tem alguma porta, mano, que eu posso abrir? Mano, mulher chata, cara. Pelo amor de Deus. Vai fora daqui, velho. Indo pra Brasília. Aí sim, Ari. Ô. Oh. Só boa. Eu preciso descer, mano. Acompanhando a live durante a viagem. Aí sim, mano. Boa. Dimitrescu, por favor, velho. Fique lá embaixo. Fique lá. Eu não sei se tem outra porta aqui pra mim abrir. E se ela vir pra cá, eu tô ferrado. Ai, meu Deus do céu, Berg. Meu Deus do céu, Berg. Aí, velho. Meu Deus. Baixa paciência, velho. Boa, boa. Isso aí, Ari. Cara, que mulher chata, meu irmão. Ai, ai. O vilejo, vilejo é zoeiro. Bom, agora só falta matar mais uma filha dela e depois eu mato ela e fica tudo safe. Isso, vai embora. O tamanho dessa busanfa. A mulher alta da poxa. Eu preciso descer, mano. E ela não deixa, velho. Preciso que você desceu deixe. Isso, vai pra lá. Isso. Vai pra lá. Eu preciso trancar aquela porta ali do outro lado, velho.
Aí fica difícil, hein, Dimitrisco? Poxa. Beleza. Show. Caraca, eu esqueci que a Dimitrescu vem pra cá, velho. Ih, mano. Ai, meu Deus. Onde você pensa que vai? Um rato não tem como fugir das garras. Pera aí, pô. Além de ter que fugir da Dimitrescu, ainda tem que fugir dessas porcaria desses bichos, velho. Trancada pelo outro lado. Ok. Vamos pegar a chave aqui depois pra ver isso aqui. Caraca, eu tomei um susto. Achei que a Dimitrescu tava aqui, mano. Que isso. Mais um mesmo falando das três irmãs. Cara, que cagada. Primeira vez que eu faço isso. Beleza. Trancar a porta aqui, né? Porque... Será que a gente precisa dar uma fuga? A Dimitrescu? Não sei nem o que, que tem ali do lado, né? Do outro lado, mas enfim. Cara, pra que eu fui abrir a boca, mano? Seu furadeiro nojento. Gente, eu tenho que ficar calado, sério, mano. Puta que caí, meu irmão. Pra que eu fui falar, velho? Meu Deus. Ui, que bom que dá um Pelé nela. Acho que já era por aqui mesmo que eu tinha que ir. Deixa eu ver. É isso mesmo. Show. Show. Aí, agora é a hora. Enfim, de... Enfim, você veio me ver. Todos se apaixonam cedo. Ah, é? Você vai me matar! Mas esse é o intuito. Dela. Por quê? Por que você faria isso? Vem aqui, mulher. Só pode ser brincadeira. Vamos lá, vamos lá. Não sei se eu vou até zerar, não, porque o village é muito grande, cara. O village. Talvez tenha umas, pelo menos umas duas lives pra me zerar ele. Na verdade, essa é outra, né? Que tem... Puxa, deu uma livro, mas tu é doido. Sai daí, doido.
Oh, porra, calma. Ui. Todo mundo estava tão feliz. Sai pra... Droga. Eu não quero morrer. Por que fazer isso? Rapaz. Chega de insetos. Eu acho também. Que isso, Ari. Não dá, cara. Essas filhas da Dimitrisco aqui só dá trabalho. Vou pegar mais um aqui. Eu não. Tu é doido. Tô fora. Tô fora, meu nobre. Beleza. Caraca, não. Pegou no sino, pegou. Quem é ela? Quem é que é bem desse? Tu é doido, é? Homem, pelo amor de Deus. Cara, minha mira no controle é uma... É uma zoeira. Beleza, um, dois, tá faltando mais um. Sou de São Paulo. Boa. Sou de São Paulo. Paulo. Simbora, vamos pegar o riffzinho. Vamos ver se eu lembro onde tá a última parte da estátua. E aí. Vamos enfrentar Dimitrescu. Ainda bem que eu não peguei muita coisa, porque senão eu acho que não ia nem dá pra me pegar. E aí, Clé? Você vai aparecer, minha parceirinha? Como é que você tá? Como está a vossa senhorita? Eita lasqueira. Uma gazua, peraí. Eu vou deixar isso aqui pra trás, linha pau. Ah, que isso. As brincadeiras, né? Eita, Cleto, só você mesmo. Agora você vai me explicar uma coisa. Por que que você parou de vir aqui nas lives? Você pode me explicar? Agora eu quero uma explicação sua, viu? Fala aí, por que você parou de vir aqui na live do Fenech? Vocês falam, né? Talvez se quiser falar também, tudo de boa, tranquilo. Oh! Ah não, velho. Mano, esses bichos não, velho. Esses bichos é chato pra desgão. Eu não gosto desses bichos, velho. Oh, Deus, esses bichos, mano. Ih, Cranzinha. Fala aí, minha parceria cansada. Pô, esse bicho é chato pra cacete, velho. Não vem? Não vem, não. Fica parecendo aquele... Fica parecendo aqueles... Como é o nome deles, porra? Ô, caraca. Peraí. Calma. Ah, beleza. Tranquilo, vou esperar, viu? Ui. Rapaz, o bicho já vem assim. Tu é, tu tá ficando doido, meu irmão. Não morreu não, foi. Cara, ainda bem que esse jogo dá pra você carregar correndo, cara. Você não precisa parar pra carregar. Beleza. Poxa, não morreu não, foi.
Ai. Boa. Que isso, Paulo? Oh. Sai, sai, sai. Uhum. Ah, entendi. Porque eu achei que você tinha ficado bravo comigo daquela vez que você pediu uma parada pra me fazer e eu não fiz. Aí eu tinha achado que você tinha ficado bravo comigo por causa disso. Aí eu falei, mano, se a Claire ficou brava comigo por causa disso, aí pode parar, mano. Então já que é isso aí, então beleza. Eu te perdoo. Tô vendo. Eu não sabia, eu só queria que você tivesse me explicado o que aconteceu, né, mano? Porque você parou de aparecer nas lives assim do nada, pô. Tá ligado? Devo conseguir dar no pé com isso. Aí eu fiquei sem entender. Mano, com o Exib... Ah, não, tá de sacanagem, velho. Faz isso não, bicho. Sei lá. Pelo amor de Deus. Como que faz pra ter munição infinita? Você tem que zerar o jogo, cara. É que essa versão minha é a versão deluxe, tá ligado? Aí... Tipo, meio que eu já posso habilitar isso aqui no começo, tá ligado? No começo do jogo eu já posso habilitar a munição infinita. Ah, tá. Beleza, né? Porque, tipo, todo mundo tava perguntando de você, mano. Sério. O Jonathan perguntou por que você não apareceu mais. O Almos tava perguntando também. Um monte de gente perguntando por que você não tava aparecendo na live, pô. Aí eu falei, mano, eu não sei por que a criança não tá aparecendo mais na live, velho. Entendeu? Enfim. Homem idiota! Ah, mano, faz isso não, Dimitrescu. Meu Deus, cara. Aí ela faz eu subir de novo. Essa vagaranha. Pra não dizer outra coisa. Me perguntar e vou falar porque você é chacó, é, mano. Eu não entendo a linguagem dela. Que isso, cara. É não, Clezinho. Agora, como eu tô fazendo... comecei a fazer as lives agora a partir das 4 horas da tarde. Então, tipo assim, tô fazendo igual antes, entendeu? Então dá pra aproveitar mais a gameplay, entendeu? Dependendo do jogo. Se o jogo não for muito longo, dá pra zerar. Passei, você otária. Entendeu? Calma. Calma, Duque de Caxias. Quer que eu escolha por você? Dê uma olhada no meu novo estoque. Que isso, cara? Que isso? As últimas lives que eu fiz, deixa eu ver, eu fiz a live do R3, mas o R3 não tem nem o que falar, né? Que o R3 é o quê? Em 3 horas de live eu zerei o R3, pô. Bicho, cara, que eu tô lesado pra caraca, velho. Que porra é essa? Tomei um café. Acho que eu vou comer alguma coisa, velho. Aí dá pra continuar jogando. Cadência de tiro, não sei se eu... Que isso, cara, que isso. Não, pô, agora dá pra fazer umas 7, 8, dependendo da situação, dá pra fazer umas 7, 8 horas de live. Dá pra fazer tranquilo. Não sei o que eu vou aumentar aqui, velho. Não sei se eu aumento a cadeia de tiro da Shotgun. Eu vou aumentar porque eu não vou... Calma, Duque. Eu nem apertei o bagulho que você já tá conversando coisa, meu irmão. Era eu que falava besteira, agora é o Paulo. Não, tá pensando que...
Nas lives que eu apareço você tá, a galera fica brigando com tu, cara. Porque tu é assim desse jeito, entendeu? Estou com novos artigos. Doideira, mano. Essa modificação pode ser feita num instante. Você falava não, você continua falando, tá vendo? Não, você não muda, sabe muito bem disso aí. Ora, Dimitrescu. Não, assim, pô, é... Questão disso aí eu falo porque... Eu não falo nada porque eu já conheço a peça, né? A figura. Tá, não é aqui. Tá, essa aqui é aqui. Você vai se... Calma, Dimitris, calma. Minha melhor safra. E vem ela encher o saco, meu irmão. Que boa, Paulo. Que boa. Boa. Deixa eu ver se são quanto? 4 Lorde. Deixa eu ver, Dimitrescu. Caraca, eu esqueci o nome da mulher. Ó, velho, deixa eu colocar as paradas aqui mesmo, pelo amor de Deus. Ô, internet. Que isso? Ah, pra você também, esse Paulo também foi, velho. Tem pra onde fugir? Tem, pô. Eu vou sair daqui na estante. O Hit Game, eu entendo porque que ele não consegue fazer live longa, porque do como ele faz live pelo celular, né, é meio complicado mesmo, por causa da bateria. Agora você já era Ethan Winters. Fora isso, velho. Mas eu acho que mas quando ele tiver o computador dele, vai ser diferente. Tenho certeza, pô. Poxa, meu irmão. Ver o que ganha por insultar a casa de Mistresco. Ah, sério? Que pegou essa parada em mim, mano? Mentira, cara. Não creio nisso, velho. Tem zoeira. Não tô acreditando numa parada dessa aqui, não, meu irmão. Cara, assim. Eu falei pra ele, mano. É. Eu acho que agora, cara. Agora. Você já é. Eu acho que é melhor ele juntar uma grana e comprar um PC, mano. Vocês zoeiram, porque... PlayStation 4, mano... Complicado. Assim, dá pra ele fazer live e tudo, mas, mano... O jogo de hoje, cara... É PlayStation 5 e... PlayStation 5 e PC, cara. Não que o PlayStation 4 não dê pra jogar, que dá sim pra fazer bastante coisa, né? Mas sei lá, eu acho que melhor ele montar um PC, que eu acho que ele tem mais vantagem, tá ligado? Não, tô assim, eu tô dando a minha opinião, né? Mas cada um é cada um, né? Já tentei fazer isso uma vez, cara, não deu certo não. Já tentei, mano. Você estragou tudo! É porque, mano, você tem que prestar muita atenção no que você vai fazer no jogo, cara. Aí eu gosto de ficar lendo, eu tenho que ficar prestando atenção no chat, tá ligado? Então isso me atrapalha um pouco, tá ligado? Já tentei fazer, mas tem sucesso. Tem sucesso, mano. Clezinha, não faz isso mais não, velho. Pelo amor de Deus, velho. Clezinha, velho. Pô, eu tô vindo um pouquinho. E foi agora a hora que deu almoço. Tá, porra. Vai comer com ela, faz tempo pra comer.
Não fui eu, não. Não olha pra mim, não, hein. Eu sei que fazer desafio é da hora, tá ligado? Mas... Caraca, uma bufetada, velho, da Dimitrescu, já foi... Já, o item já ficou no vermelho. Calma. Nunca, eu, mano, eu, sério, nunca pensei que a Dimitrescu ia virar um bicho desse tamanho, velho. Cara, essa dor é muito lenta, meu irmão. Muito lenta. Ixi, meu Deus do céu, corre. Você pode morrer, mas não se esconder. Uau. Uau. O bicho está me procurando. Calma aí, hein? Ah, doido. Corre. Pô, tu quebrou minha casinha, velho. Como é que eu vou me esconder agora dos bichos? Eita, Dimitrescu. Ah, tem outro aqui. Mano, eu dentro da casa, cara. Você consegue me acertar, mano? Que isso, Dimitrescu? Meu Deus. Cacetado, minha irmã. Aí, tá vendo? Se eu fizesse um desafio aqui no Village sem levar porrada, sem levar dano. Aí, já tem levado. Não vamos deixar alguém como você levá-la. Cadê a casinha? Cadê a casinha? Corre! A casinha! Já tinha levado, pô. Esse cartão... Não, tem que vender pro Duke isso aqui, velho. Pô, eu não tenho mais vida não, velho. Eu não tenho mais vida não, não tenho mais fluido não, velho. Poxa, qual é, mano? E é Lucas, velho. Contemple minhas asas gloriosas. Corre. Me lasquei. E se eu não tiver, mato. Que é Lucas, velho.
Calma, Dimitrescu, calma. Caraca, já tá aqui, mano. Fiscan. Só vou usar Fiscan agora quando eu pegar 400 inscritos. Aí eu volto a usar. Tá frio aqui, tá, Clé? Não dá não. Esse que eu também tava meio zoado aí, eu tive que consertar, velho. Teve um tempo que eu fiquei sem a Fiscan porque ela tava, não tava funcionando direito. Ela tava toda hora travando, sabe? Aí eu consegui arrumar ela. Eu não sei ao certo se tem que atirar na Dimitrescu ou tem atirar nesse bicho. Na boca do bicho, lá ele. Entendeu? Mas eu vou voltar assim a fazer live com Fiscan, mano. Eu também não tô lá essas coisas também não. Barbudo. Tipo, não cortei nem o cabelo, tô tudo. Imagina, né? Sabe como é que é, né, Clésio? Eu vim pra falar essas paradas com o Hit Game, ele ficou todo, ele ficou todo tímido, velho. É complicado, velho. Eita dasta! Eu vou te devorar pedaço por pedaço! Meu Deus do céu! Eu não tenho mais fluido! Pera! Tem que carregar, velho. Carrega. Tá, vou te contar. Que dor de lenta, meu irmão. Tá ruim, né? Assim, é. Não é ruim ter barba. O negócio é que coça pra cacete, sabe? Isso aí é chato. Entendeu, Clezinho? Ah, gostou dele, né, Clezinho? Dizendo ele que quando ele montar as paradas dele tudo, ele falou que ia fazer live com o Fiscan, aí eu quero ver. Você que é amaldiçoada. Eu quero ver se você vai cumprir com o que você prometeu mesmo. Isso é doideira. Ele falou que não gosta não, que ele falou que fica... Ele fica sem graça, fica com vergonha, né? Ele precisa ficar assim não, doido. É, quando você se acostumar, vai ser a coisa mais normal do mundo. Não, só tô falando, né? Que ele falou, eu não. É doido, né? Olha as ideias da Clé, mano. Só tu mesmo, viu, Clé? Poxa, não sabia não.
Não, essa aí eu não sabia, não. Era essa aí eu não sabia. Poxa, é sério isso, velho? Não sabia, velho. Que doideira, mano. Oxi. Queria que ele aparecesse. Eu queria que ele aparecesse aqui na live pra me perguntar pra ele. Pronto, Clé, pronto. Começou. Que é eu que sou bonito, rapaz. Eu que sou bonito. Da treva infinita. A luz da meia-noite se erguem asas negras. Nós aguardamos a luz no fim. Na vida e na morte, glória à Mãe Miranda. Aí, lembra de mim? Eu quase morri naquele castelo. Te diz, o que tá rolando aqui? Como alguém. Sim, namora com o Paulo. Quase morto. Qual é, mano? Que é isso, uma velho? Pergunta para os sábios. Você não tem. E eu ainda não encontrei a Rose. Pra onde a Mãe Miranda levou ela? Já é tarde demais. Ou talvez quase tarde demais. A criança será sacrificada, vida por vida. Que merda de papo medieval é esse? Ela é só um bebê. Os brasões das quatro linhagens devem abrir o caminho que segue. Quer parar de falar em enigmas? Eu só quero achar minha filha. Só é um enigma se você não souber a resposta. Espera aí. Isso é familiar. Ei, ei, espera. Pois é. Pois é, pois é, pois é, vamos ver. E? Oxe, oxe, que isso, velho? Quem? Eu? Não sou não, pô. Nem sou tão alto assim, velho. Salve, Jonas. Beleza, mano? Salve aí, meu parceiro. Obrigado pelo likezão aí. Seja bem-vindo, mano. Só de boa, Jonas. Tranquilinho. Que vamos. Que vamos, tá, tem, depois eu acho que eu vou voltar aqui, porque tem que pegar aquela chave, né, velho? Cara, às vezes quando eu fico muito tempo sem jogar o jogo, eu esqueço das coisas, velho. Até que eu não me perdi muito no castelo, velho. Tá, deixa eu vir aqui, ver se achou alguma coisa. Cara, só tem uns bagulho que eu não preciso, mano. Munição, mano. Não preciso de munição, porque... Cara, pra mirar com rifle, com esse controle que eu tô aqui... Ah, tá bom. Ah, muito bom. Ah, tá um zoeiro mesmo, tá um zoeiro. Já é o segundo controle meu que quebra... Que o analógico fica zoado, mano. Dá uma raiva disso, velho. Esse aqui eu quero. Meu Deus. Esse bicho com a tocha aqui parece um ganado. Aí, agora sim. Agora dá pra ir fazer. Agora tem que fazer duas coisas ao mesmo tempo: comer e jogar. Tem que comer agora. Porque senão não aguento, né? Crezinha.
Aí está você. Imaginei que fosse aparecer. Fiz tudo aquilo à toa. Será mesmo? Acho que você conseguiu algo de valor. Não sei se tem valor, mas... Ora, você tem sua filha nas suas mãos. O que disse? Que tal dar uma olhada? Parece que é a cabeça dela dentro do frasco. Rose não, está... não diga mais nada! É nada, pô. É carne. Isso... isso é impossível! Não pode ser! A essência de sua filha continua intacta. Os poderes dela são extraordinários. É carne, Clezinha. É carne, Clezinha. Ela ainda tem salvação, sabia? Salvação? Ô, Clep, por que o Hit Game tirou seu moderador? Você enlouqueceu? Tem uma casa com uma chaminé vermelha no lado oeste do vilarejo. Vá atrás do homem que mora lá. Então continuaremos nossa conversa. Para de me enrolar e vai direto ao ponto. Você não precisa confiar em mim. Mas você tem alguma opção melhor? Você é quem sabe. Afinal, o cliente tem sempre razão. Você vai pagar se eu descobrir que mentiu. Palhaço idiota. Tu, pra aguentar com o Duke, tu é doido, é? Fala um negócio desse não. Olha o tamanho do Duke, mano. Comprarei em nome da nossa relação. Lá ele. E aí, Joninha? Como sempre, uma troca justa e confiável. Eu não sei quanto que é pra... amigos. Deixe comigo. Rapaz, meu irmão. Cara, virado na poxa. Tá não doido. Tá de boa, Johnny. Tranquilinho. Estava dormindo, acordei agora. Caramba. Você é o cara. Tranquilo, rapaz, mano. Chaminé vermelha. Ok. Chaminé vermelha. Isso. Que susto, meu irmão. É não? Comi com pão. Meu Deus. Não comeu pastel comigo? Ah, o que que tem a ver? Isso aí pra mim é um fricassê. Só faltou batata palha. Mas aí tem batata, não tem? Então, tem batata. Aí tem massa de batata. Clezinha, Clezinha. Clezinha. Deixa eu ver se eu lembro a sair daqui desse lugar. Que isso? A Clé falou, Jonathan, pra mim que ela não ficou, ela ficou com raiva, mas não foi por causa disso que ela parou de ficar de vir nas lives, não. Foi por causa de outra coisa. Ela falou que as lives é muito curta. Por isso que ela parou de vir.
É, mas geralmente eu tava fazendo live curta mesmo, velho. Ora, meu amigo, não... Isso é ruim, pô, porque o que acontece? É... Isso diminui a parada do canal, velho. E quando você faz uma... Você pode fazer uma live de 7 horas que não chega em 200, que não chega em 200 views. Visualizações. Complicado. Toma aqui o teu, fica na tua. Ninguém te chamou? Beleza. Aqui é só depois. Acho que esse portão aqui não sei pra quê. Mano, tem uma pistola aqui, mas não sei se eu quero pegar essa pistola não, velho. Não sei se eu vou pegar essa pistola, porque essa pistola não vai me ajudar muito não. Isso, mano. Ah, tá. Bora, Paulo, bora. A Cleia tava falando de tu aí, Paulo, ó. Dizendo que tu... E o Hit Game namora com tu, não sei o quê. A Cleia tava nessa zoeira aí. A Cleia é brincadeira, velho. Tá na zoeira aí, falando de tu. Cadê ela? Fala alguma coisa aí agora, Cleia. Essa Cleia, pô, velho. Agora que eu vi a mensagem dela. É... Tava falando do gringo aí, ô, Paulo. Tá aqui, mano? Não sei se é aqui. Eu acho que é aqui, deixa eu ver. Essa Cleia é brincadeira. Não é brincadeira não. E aí, Gui? Seu Zé da Manga. Caraca, velho, onde é que é? Eu tô me perdendo no game, cara. Nessa parte da vida que eu me perco pra cacete, velho. Pensei que era da Rose. Falei, é dela, né? Mas tem como colocar o mod, né? Se é da manga no item. Na verdade, pra falar a verdade, tem até como você colocar um óculos no item, mas não sei porque que o óculos não ficou tal. Cara, era pra mim vir aqui. Eu sempre me perco aqui, cara. Caraca, meu irmão. Gui só fica na moita, esse fela da gata, fala nada, só fala depois. Peraí. Vamos achar o local certo aqui. Pra poder dar bom. Cadê? Aqui tá quebrado. Não sei por que essa parte eu sempre me perco, velho. Ah, mas eu acho que é lá que eu tentei mesmo, não era pra pegar o... Pra pegar a pistola e o... E a alavanca? É zoeiro, Paulo, zoeiro, vai. Tá, é lá em cima, vai, eu vou lá em cima que é... Acho que é lá mesmo que eu tenho que ir. Treta da febre. Então, foi a Cleia que tava falando aí, cara. Você acredita, velho? Cleizinha é foda. Ô, Cleia, velho. Eu ligo não, mano. Eu não ligo não, porque eu conheci a Cleia assim, velho. Então, eu nem ligo mais pra essas paradas que ela fala, tá ligado? Já conheço a peça. Cara, que eu esqueci de se... mano, acredito que eu me assustei, velho. Toma, filho de mãe. É verdade, tem que ser assim, mas tem que ser assim mesmo, pô. É... 08, 07, 04.
Eu acho que é assim, né? Até hoje eu não sei como terminar esse jogo em todos os modos. Tá louco, você é o cara, porque eu vou falar pra você. Eu tava começando a jogar no modo intenso, eu já tava passando raiva na primeira parte do jogo. Você é maluco, cara. Acho que o único jogo que eu zerei esses dias aí foi... O Resident Evil 3 Remake que eu zerei no intenso, mano. Mas eu ainda vou zerar o 2 ainda. Vilarejo da Sombra? Imagino, mano. Imagino. É doido. Não. Eu acho que o intenso até é leve, mas agora o Vilarejo da Sombra. Não sei se ela começou a seguir ela, não sei não. Eu tô seguindo ela pelo Instagram. Tem um message aí. Quê? E tem um message. Pera aí, galera, rapidão, que eu acho que a minha internet deu ruim aqui. É. Cara, deu ruim mesmo. Olha a exclamação. Pera aí, mano. Tô entendendo. Calma aí, gente, rapidão, pera aí. Viu? Rapidão, deixa eu ver só uma coisa aqui, mano. Calma aí, gente. Deixa minha internet do meu Wi-Fi voltar aqui, mano. Do notebook, pra mim poder conversar com vocês. Porque desconectou aqui. E quando desconectar assim pra voltar, demora um pouco. Pera aí. Voltou, pera aí. Deixa o chat conectar de novo. Aí, conectou. Voltou. Aí. Tem uma mulher falando no fundo. É minha irmã, Clê. O 7? Ah, o 7 eu não zerei numa dificuldade maior, não. Você quer um autógrafo? É mano, não é assim essa merda? Eu tenho que abrir o bagulho ali, Clezinho. Ah, o cofre, o crofe. Deixa eu abrir o crofe. Puxa lá, ele mil vezes, Clezinho. Tu é doido, é? Acho que eu não sei, tu. O modo hospício é zoeiro, Gui? Caralho, velho. Você adorava a luta que eles faziam. Aí, valeu, Clezinha. Não ia ficar aqui até umas horas e não ia conseguir passar. Uhum.
Pior, cara. Ah, beleza. Eu não vou precisar dessa pistola, não, velho. Calma. Provavelmente eu tô ficando meio zoeiro nos puzzles. Só arma infinita, parça. Vem aí! Aí não, aí foi sacanagem aí, pô. Sacanagem pura. Toma. Toma. Treta da... Aí não, pô. Toma. Toma aí o teu também. Qual foi, mano? Qual é? É sacanagem aí, pô. É que hoje eu não tô jogando concentrado igual geralmente eu jogo, né, mano? Realmente eu jogo. Hoje eu não... Eu não tô muito concentrado, né? Quando eu jogo concentrado, esses bichos aí... Oh, meu Deus do céu, meu Deus do céu, Berg. Qual é, mano? Pera aí, meu Deus do céu. Deixa eu ver se eu tenho uma parada. Ah, não sei. Acho que eu joguei fora, não é possível. Não, joguei não, tá aqui. Oxe, lá é ele, tu é doido, né, Paulo? Oxe, as ideias, velho. Fuleiragem, meu. Que isso, meu irmão. Fuleiragem, velho. Eita, grande. Eu não gostei desse sangue na tela. Qual é, mano? Não sei nem se tem como tirar isso aqui, Jonathan. Oxe, que isso? Que isso, Cresinha? Rapaz, vocês são zoeiros, velho. Eita da febre. Cara, eu lembro que tinha mais um aqui, mano. Ai lá, ai lá, ai lá. Mano. Calma. Calma. Foco. É agora, hein? Aê! Rapaz, que fuleiragem da coisa que você tá falando aí, meu Deus do céu. Não, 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 calma. É. Vai pra lá. Ninguém perde mim. Toma. Treta da fé, meu irmão. Meu Deus do céu, gente. Tem que comer minha comida aqui, senão não tem como não. Tô vendo. Tô vendo aí. A fuleiragem. Eu não falei, no meu Deus, Clé, não ter falado isso aí não, velho. Toma, filho de mãe. Que isso, meu irmão? Ué, eu jurava que eu tinha pegado uma mina terrestre, velho. Lá ele.
Tá vendo, Clem? Mais um que tá dizendo que tu pode ser homem. Certeza. Meu Deus. Mano, por que vocês ficam com essas pegadas aqui achando que a Clem é homem? Eu também não sei, né? Será que é? Opa aí, Clem. A galera te chamou de homem, velho. Qual é, mano? É, Clem, melhor não falar não, né? É melhor não falar não. Fique em paz. Quê? É mulher. Oxi. É doido, é, Jonathan. Eu não. Nem mesmo se eu tivesse o WhatsApp, eu não pegaria. Você é doido, hein? Eu tô de boa. Zé da manga. Tá, onde é que tá a chave, velho? A chave, meu irmão, a chave tá aqui, pera. Vai na fé, meu irmão. Vai na fé. Merda. Melhor ir atrás do Duke. Juliana, meu Deus. Bom, pra você que gosta, né, Hércules? Não, tranquilo, pô. Tranquilo, mano, tranquilo. Beleza. Agora vamos voltar lá pra Village. Eu não gosto, eu amo. Eita. Eita, grande. Não curto muito não, velho. Zoeira, isso foi mega machista. Gente, né? Calma aí, gente. Calma, calma. Calma, calma. Vamos se acalmar, né? Se acalma aí, gente. Pelo amor de Deus, sério. É por isso que é meio complicado, velho. Você fazer esse tipo de brincadeira, porque... Zoeira, mano, zoeiro. Calma aí, pô. É complicado, mano. Gente, calma, gente. Vamos devagar com nos palavreados aí, pô. Tu é doido, hein? Pra não ofender ninguém aí, pô. Tu é doido. Ué, eu não... Ela falou que ia te banir se ela tivesse moderador e você não tivesse o moderador, ela ia te banir.
Joninha, Joninha, você tá... Tá zoeiro, viu, velho? Joninha tá complicado, Joninha tá... Não tá deixando passar nada. Que isso, Joninha, que isso. Eu me perdi, guys. Me perdi de novo. É. Quando o Nathan aparecer, você pede. Fala aí, Nathan. Tá ligado, parça? Quero te pedir uma parada aí, certo? Não sei se você vai querer passar. Tô quietinho no meu canto. Tá bom, Jota. Vou fingir que não sei de nada. Ah. Como foi? Descobriu alguma calma aí, gente. Calma aí, meu irmão. Ó, se vê que tá... tá... A brincadeira tá pesada, pode parar aí, gente. É sério. Você terá que usar a chave e juntar todos os frascos. Eu deixo brincar e tudo, mas ó, vê aí, calma aí, mano, porque... E o resto dos frascos? São quatro. Complicado. Você tem um e os outros lordes estão com o resto. Lordes? A mãe Miranda é a líder fria e calculista do vilarejo. Abaixo dela há quatro lordes. A primeira você já conheceu, Lady Dimitrescu. Calma, Paulo, calma. A segunda vive em um vale nevoado, a dona Beneviento, que confecciona bonecos. Nenhum dos amiguinhos jamais voltou daquele casarão velho e embolorado. Calma, calma. O terceiro é o Morrow, uma criatura deformada que vive no reservatório passando os moinhos. Dizem que ele não é o único monstro que habita aquelas águas. Pezinha. O quarto e mais perigoso é o Heisenberg. Ele trabalha na fábrica perto do vilarejo. E o projeto? Digamos que certas partes da imaginação humana é melhor nem chegar perto. Calma, Clezinha. O que você falou pra ela, Paulo? Se quer mesmo salvar sua filha, primeiro terá que jogar. Eu tô jogando, às vezes não dá nem pra ficar prestando atenção no chat direito. Vou lhe fazer um. O que ele falou, Cré? Marquei o paradeiro dos lordes no seu mapa. Ainda há alguns tesouros pelo vilarejo. Creio que cada um se revelará muito. Acho, né, Paulo? É. Tá uma maneirada aí, Paulo, é certo. Ora, é parte do nosso atendimento de primeira categoria. Maneirada aí, pô. Por favor, é isso não, pô. Eu deixo brincar e tudo, mas... A maneirada aí, pô, tu é doido. Complicado. É, gente, vamos brincar certinho aí. Pra ninguém ficar ofendido aí, mano, tá ligado? É, mano, aí você pegou pesado mesmo, hein, ô Paulo. Aí não, pô. É doido, né? Já tem mal tempo que eu conheço a Clé, pô. É doido, né? Já fizeram essa pergunta pra ela uma vez, mas, tipo, ela foi na brincadeira só, entendeu? Mas aí depois o cara falou assim, essa Clé parece que é homem, só que ele só falou isso, entendeu? Não falou mais nada. Tá ligado? Mas beleza. Vem comigo. Tenho uma coisa pra te contar. Treta da fé, meu irmão. O que tá acontecendo? Eu tô aqui porque eu tô comendo, viu? Calma aí, viu? A Rosa
você tá diferente. Ita, você tem que dar um jeito nela. Que merda é essa? Todos me abandonam. Até a Rose. Não quero ficar só. Não pode ser real. Bora, Ethan. Eu tô enlouquecendo? Cara, eu não sei porquê, velho. Nessa parte o Ethan tem que perder a merda das armas, cara. Por quê? Por quê? O que tá rolando? Aí, John, tá aí. Complicou, hein, meu mano. Gente, já volto, peraí, viu? Já volto. Vamos conversando aí que eu já volto já, viu? E o meu personagem começa a andar sozinho, ligado, né, por causa do controle, viu? Voltei. Simbora. Deixa eu ver aqui. Oxe, lá ele, cara. Tu é doido, é? Preta grande. Tá espirrado de novo. Grande. Calma. Ô, louco, o tempo que eu fui ali, voltei já tem 3 horas de live. E estamos no segundo Lorde ainda, viu, velho? Segundo Lorde, Lorde. Ainda tem mais dois ainda. Mais dois Lordezinhos pra gente enfrentar. Depois desse aqui é o senhor Morrow. Depois do Morrow, que é quem? Heisenberg? É isso a sequência, né? Nem lembro. Olha o mod pra Claire. Eu tinha tirado o mod dela porque ela parou de vir de aparecer as lives dizendo que minha live é muito curta. Mas a errada não tava não, porque eu não tava fazendo. Eu não tava fazendo live. Eu tava meio desanimado pra fazer live, pra falar a verdade, né? Por isso que eu não tava fazendo live de 3, 4, 5 horas, de 7 horas, entendeu? Tá muito desanimado. Casa Beneviento. Rapaz, quem é que tem coragem de morar numa casa dessa? Tu é doido? Olha pra isso, véi. Oxi. Ô, Clé, é o seguinte.
acho que é isso, peraí. Não, pode ir, pode ir. Poxa, que é isso, mano? Apareceu uma parada aqui meio diferente, peraí. Ora, meu filho. Cadê? Belezinha, você pode, você tá com o moderador aí, eu acho que dá pra você fazer umas paradas que os outros não dá, viu? Então, eu acho que é, ei, Paulo, eu acho que agora é melhor tu... O que apareceu, Fênix? Não, apareceu um negócio aqui de 30 minutos, quase que eu silenciei a Claire sem querer, velho. Vou apertar uma parada aqui, quase que eu silenciei ela sem querer. Vamos lá. Mas não sei se foi da primeira, sabe? Acho que foi da... Coloquei. Tudo, praticamente. Não. Eu aproveito que tá pensando. Nem se parar de bullying não pode não, mano. Doido. Não, tu vê assim, parecendo que... Rapaz, que isso. Não, tranquilo, Paulo. Mas é tipo assim, esse bagulho de bullying não pode não. Esse bagulho da cadeia, pô. Esse bagulho não pode não, pô. Quanta gente, quantas pessoas novas já morreram por causa disso aí, da pessoa fazendo esse tipo de coisa, pô. Eita, Jonathan, aí sim. Cadê a Clésia? Ficou quieta? Coisa boa, né? Não tem nada a ver isso aí, pô. É isso. Tu me lembrou pra me trocar o bagulho que eu te falei? Me lembrou, né? Liga 24 horas. Ah, entendi. Achei que foi por agora, pô. Tu é doido. Achei que foi por agora, meu Paulo. Pede senha pro seu pai. Esse aqui? É, ui. Opa, tirar isso aqui com esse controle desse jeito tal, olha. Pera aí, deixa eu ver aqui, deixa eu fazer um. Deixa eu ver aqui, deixa eu fazer um sinal aqui pra ver se dá. Ele é de boa, pô. Você pode pegar qualquer coisa com ele, ele é de boa. Ah, agora foi. Vou ver aqui depois. Vou ver aqui depois pra ele funcionar. Não, pô, que isso? O bicho é bom mesmo, pô. O bicho é diferenciado. Rápido virado. Caraca, não me desliga não. Essa parada da boca é... Ela tem... Você sabe o que é? Você sabe o que é moderador administrativo, Clé? Você nem sabe o que é, né? Cara, não sei. Eu não sei se o YouTube notificou ele, o Paulo. Não sei, mano. Porque
Como eu fiquei uns 3 dias sem fazer live, né? Aí o YouTube, ele já demora de notificar, tá ligado? Eu esqueci, ó. Ah! Tá vendo aí, Paulo? Aí, agora... Agora é zoeiro, cara. Agora não pode fazer mais nada, não. Porque mesmo você sendo ADM também, ela pode se silenciar, tá ligado? Cara, eu acho que foi até uma coisa boa que o YouTube fez em questão de sair, sabia? Ó, o Paulo, mano. Corre, mano. Uma boneca da Mia? Estamos desmontando a Mia toda, velho. Tá doido, mano. Tá. Ah, tá, eu esqueci, eu tenho que ver assim aqui, pô. Na aliança de casamento. Pera. Calma. 05-29-11. 29. Alguém lembra aqui, ó? Deve ter mandado, já tinha mandado. Boa. Que isso? Não, tranquilo, pô. Calma, acesso tá agora. Tá, tá assombrado, é, Paulo? Calma, pô. Tá com medo agora? Calma aí, pô. Calma aí, irmão. Cadê que foi que a porta abriu, meu Deus? Aqui tá meio frio, cara. Aqui em São Paulo aqui tá meio frio, mano. Tá calor não. Eita, bora, Hércules. Por que isso tá aqui? Não, calma, isso aqui pra cá. Aí é fria, velho. Tava aberto já pra você. Meu Deus. Vou sim, o Hércules, mas não sei quando que eu vou trazer, não. Deixa eu pegar o hype do canal de novo aí, porque o canal tá me parado de novo. Deixa eu ver aqui, peraí. Será que é assim, velho? Eu acho que é assim. Pô, liga pra ele. Pra ver se é assim mesmo. Não cai o nome dele. Gente, eu não tô lembrado. Mano, eu era pra me ter visto a parada lá na frente. Esqueci, velho. Me quebrou de vez. Que isso, mano.
Tá, calma aí, mano. Tem que juntar a porra dos pontos ali. Doideira, velho. Doideira, mano. Não, isso aqui é aqui, pô. Eita, meu Deus. Olha aí, ó. E aí, Hit Game, beleza? Boa noite, meu parceirinho cansado. Não, tranquilo? Esse bagulho é chato, velho. Esse coisa aqui é chato. Não dá pra saber qual parte que tá certa, qual parte tá errada. Sabe, Edu? E aí? Tá de boa? Eu, gente, eu vou. Ainda bem que voltou, hein, Hit Gamer. Ainda bem que voltou, mano. Sem luz é doideira, cara. Ah, tá. Eu acho que é assim. Ainda não. Ainda não é? Oi. Que isso, cara? Acho, né? Acho que 25 já, rapaz. Poxa, mas pra que, pra que isso, meu nobre? Bora, Leandro! Só de boa! Valeu, obrigado pelo likezão aí, Leandro. Como é que você tá, mano? Tranquilão? Hã?
Ô, caraca, calma. Na faquitia? O que que ia fazer mesmo? Ah, não, é a pinça. Calma aqui. Eita, poxa, Leandro. Doideira, hein, meu? Complicado, mas. Ah, não, ele tá de sacanagem. Que isso? Não, não, que isso, que isso, que isso. É, não, não. Eu não posso acreditar nas paradas dessa, não, Paulo. Minha estamina tá igual a do Sebastião. Qual é? Que isso, mano? Gente do céu. Que isso, mano. Aí complicou, hein? Igual o de Sebastião. Mas qual? Do Dave Wolfino 1 ou 2? Porque do 2, se for do 2, aí pode parar. Aí é complicado. Aí é treta. Dois palitos tá cá. Eita, então tá igual do Sebastião do Devil May Cry 2. Deixa eu ver aqui. Tá, o primeiro é o melhor amigo de todos da Rose. Então, o melhor amigo dele, dela. Calma. Oi, fala o Paulo. Sério? Rapaz. Mas esse negócio assim não é pra ficar se falando, não, cara. O negócio aí é doideira. Ah, beleza, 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 tranquilo. Vai lá, Itgamer. Vai lá, Zé da Manga. Será que tá certo isso aqui, velho? Deixa eu ver. Eu? Não, pô. Eu não, rapaz, falaram antes, cara. Nunca mais apareceu, velho. Pera aí. Um presente de casamento da vó. Pera aí. Não, já até me perdi nos bagulho aqui, velho. Calma. Tá, Rose. Ah, acho que é. Acho que é isso. Esse antes é sapeca. Mano, antes é full, velho. Antes nunca mais. Nunca mais ele apareceu, pô. Ele? Rapaz, tá me cortando, o Edu. O cara é zoeiro, velho. O cara é zoeiro. Valeu, Clezinho. Valeu, Clezinho. Valeu. 18 likes. Muito obrigado, gente. É nóis. Que isso. Que isso, Hit Game. Tamo junto, meu parceiro. Cansado. As lives em sua lá tá pegando uns likezinho bom, pô. Daqui a pouco a gente... Mano, assim, eu parei um pouco de ligar pra essas paradas, tá ligado? Eu era muito, toda hora ficava pedindo. Pede não, macho. Tô zoando, pô. Agradeço pra caraca a galera deixando os likezão aí. Obrigado, viu, gente? Obrigado de coração, mano. Tamo junto, mano. É nóis, mano.
Rapaz. Hello, my friend. Por favor, Ethan, me escuta. Eu não quis esconder isso de você. Mia? Eu não queria te perder de novo. Eu não queria destruir a família. Mia, do que você tá falando? Eu amo tanto vocês dois. Não tinha jeito. Que isso? Eu sou bonito, pô. Acho que tá faltando uma parada aqui, calma. Mano, eu nem sei se eu peguei a parada. Ô, oh, que mandou fechar a porta? Eu mandei se fechar? Passou um vulto aqui, velho. Ixi, já começou a cair até... Deus. Mano, Hit Games, mano, você... Eu também era desse jeito, cara. Eu desde a outra live que eu te falei que eu tinha vergonha de usar webcam, mano. Depois que você pega, depois que você perde a vergonha, cara. Toda hora você vai querer fazer live com facecam, mano. O que eu tô te falando, cara, sério. É sério, pô. Agora só vou voltar a usar facecam quando eu bater 400 inscritos. Quando eu bater 400 inscritos, aí eu volto a usar facecam. Agora é meta, pô. Oxi! E nada, cara. Eu já acostumei com isso aí, pô. Caraca, pera aí. Vai pro lado, vai. Tá, eu acho que esse pássaro aqui... Pássaro noturno... Ai! Aê! Cara, eu acho... Mano, eu ficava pensando assim... Eu fantasiava tanta coisa na minha mente, cara, antes de começar a usar a facecam, mano. Falei, mano, quer saber de uma coisa? Eu vou usar e não tô nem aí, velho. Tranquilo, velho. Tem que usar mesmo, pô. Tem que usar, pô. Isso aí, Edu. Tem que usar mesmo, filho. Tá o Neymar? Como assim? Gente, agora vai aparecer... Um bicho. Um peto. Gente do céu. Eita da f... Mano, não sei porquê, cara. Esse bicho, esse feto, cara, mano. Treta de respeito. Respeite a ele. Tá, eu preciso pegar a parada lá. É o quê? Faz merda. Sério, cara? Ih. Aí é complicado, hein, meu. Mas parece que tem gente que só vem pra bagunçar as paradas dos outros, velho. Mano, olha, velho.
Dá uma raiva, velho. Tipo, tá todo mundo brincando tranquilo, tá ligado? Tipo, e parece que o cara só veio pra... pra passar raiva nos outros, mano. Olha, velho, eu não gosto dessas paradas não, velho. Tipo assim, ó, todos os meus inscritos eu respeito todo mundo, velho. Respeito todo mundo. Mas se chega um cara falando coisa aí, mano, desrespeitando a galera aí, eu já mando ele ralar, velho. Que zoeira. Se ele aparecer aqui, ele já vai de base, velho. Nem vai nem esperar ele conversar. É foda, pô. Tu, o cara não tem paz não, porra. Complicado, porra. Não é não, pô. Aí é complicado, o gringo. Liga isso aí. Oxe, tu é doido. Faz isso não, Ethan. Complicado, meu. Vê o bebê gigante. Vamos se esconder aqui debaixo da cama. Lá aí mil vezes. Complicado, cara. É, Paulo, não é brincadeira não, cara. Brincadeira não, cara, doideira. Cadê ele? Eu jogo GTA 4. Nossa, tem mal cota que eu não jogo tempão, mano, quando eu jogo GTA 4, cara. Sério, pô. É que toda vez que eu instalo GTA 4, GTA 4 dava merda. É chato, cara. Isso aí é chato, é chato demais, velho. Infelizmente tem pessoas assim, né, cara? É. Isso aí, infelizmente, vai ter sempre, cara. Não adianta. Isso aí vai ter sempre, velho. Poxa, cadê a galera? Sumiu todo mundo? Tranquilo. Valeu, meu nobre. A galera sumiu tudo. Não posso deixar. Você ainda não morreu? Deixa eu ver. Vou deixar dar umas 4 horinhas de live aí sim, né? Vai ser melhor, porque aí é o seguinte, como eu matei, hoje eu matei, vou matar mais esse Lorde aí. Beleza, Paulo, tranquilo, mano, é nóis, tamo junto, mano. Vou matar esse Lorde. Aí amanhã vai ficar... Cadê, porra? Essa mina é chata pra cacete, velho. Eu nem vi nem pra onde que ela foi. Se não for ligeiro aqui, eu vou morrer, velho. Aí. Aí amanhã vai ser o quê? Vai ser o...
vai ser o Monroe, o Heisenberg e a mãe Miranda. Pronto, aí. Aí vai ser mais umas horinhas a mais de live, fica bom. Aqui não. Cadê você, sua apaguiguinha? Cadê ela? Mano, tem que ser rápido, senão vai me pegar, velho. Cadê? Aqui. Faz isso com a Rocky também! Qual é, mano? Ok, cadê o corredor? Preciso dar o fora daqui. Beleza. Deixa eu chegar lá na vila, tá, Paulo? Aí a gente. A gente finaliza a live, beleza? Já foram dois. Lá na parte da vila. Aí amanhã até zerar, velho. Amanhã não tem pra onde correr, não. Aí amanhã até zerar, velho. Village. Bora daqui. O caminho, mulher. Thank you.
Caraca, onde é sair desse lugar, velho? Ah. Aê! É isso aí, meu parceirinho, mano. Vou finalizar aqui a live, beleza? Vamos junto é nóis. Amanhã tamo de volta e amanhã até zerar. Amanhã não tem nem desculpa. Beleza? Valeu aí, meu parceirinho cansado. É nóis, mano.